Tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Sejam muito bem-vindos, gente, a mais um vídeo aqui do nosso canal. Iniciei já aqui a mudança, né, a gente? Tava mostrando algumas coisinhas pra vocês, porque tava chovendo. Aí não tinha como mostrar muito carregando as coisas lá pra fora, né? Mas eu mostrei pra vocês aí a escada como que é. Porque aqui, gente, ó, tem essa escada que é a passagem da gente, que é só a gente que utiliza ela, né? Mas pra mudança tem que ser lá pela casa dos vizinhos. Aí é isso, gente. Aqui já tá vazio, ó, tem pouca coisa, tá vendo? Pouquinha coisa, a gatinha aqui. E lá dentro eu já vou mostrar pra vocês. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, não esquece de deixar bastante like aí pra gente, tá bom? Se inscrevam aqui no canal e ativem o sininho de notificações pra nunca perder quando tiver vídeo novo. Nos sigam também lá no Instagram, que eu sempre deixo passando aqui na telinha. É isso, meu povo, vou mostrar aqui como que está pra vocês. Até que a mudança hoje foi rápida, gente, porque durante a semana eu já tava organizando tudinho dentro das caixas, sabe? Aí não tinha muita coisa pequenininha pra estar carregando. Aí eu vou mostrar pra vocês o que é que falta aqui. Ó, gente, eu já limpei aqui o guarda-roupa, ó. Tá aqui a água sanitária. Tá vendo? Limpei. Ali em cima também, aqui, ó. Aí eu e Bia veio secar ele, né? Com paninho úmido. Todo sequinho. Esse guarda-roupa eu não limpei, gente, porque ele vai lá pra minha mãe. Então eu vou falar pra ela limpar. Aí aqui só tem a cama. Essas coisas também que eu tenho que limpar, que tá com mofo, tá vendo, gente, ó? Ó. Isso aqui também, ó. Puro mofo. Tá vendo? Puro mofo. Aí eu só vou limpar depois. Tá bom, gente? Tem algumas coisinhas eu levei suja assim mesmo pra limpar, porque não ia dar, gente, pra eu limpar tudo. Aí aqui só tem a geladeira, esse armário, que ainda vou ver lá do outro lado como é que vai estar o mofo. O povo aqui, ó, carregando as coisas. Aí aqui só falta o rack, gente. É, a televisão e o sofá, tá bom, gente? A televisão vai quebrar no caminho, certeza. Sim, eu tô doida pro Smart TV. Eita! Ai. Gente, minha amiga, eles trouxeram o quê, gente? Um café, repare, eu nem pedi, viu? Aí eu vou tomar um café. Moça disse que ia comprar pão, eu tô esperando, gente. Ó, aqui tem vidro, que esse aqui vai por último, que aí não leva na mão, né, gente? Aqui tem vidro e aqui é comida. E pronto, gente. Aí a mesa e as cadeiras. E aqui eu não limpei ainda, porque por aqui não tava mofado, gente. Aí eu tenho que ver atrás como é que vai estar. Como é o nome dele? Ó, gente, já tá cheio aqui de novo. Meu sogro também tá levando algumas coisas no carro dele. Ó. Cheinho. Cuidado que esse sofá meu é novo. Ai, novo. Olha o Pepe. Olha a escada, gente, que eles têm que subir com os móveis. É toda essa escada aqui, tá vendo? Gente, ainda não achou um casaco aqui, ó.
Nós achamos um caçaco bem aqui, ele tava dormindo. E ontem nós tínhamos achado um aqui, ó, que tava morrendo. Aí o Julio acha que a mãezinha dele tava criando eles aqui, porque a gente não mexia nessa parte, gente. Que é coisa de tinta, e tava cobertinho por causa de... pra não molhar. Ele tava deitadeira pra ter filmado pra vocês. Aí o mozão jogou ele ali, ó. Que tem bastante árvore aí, ele veve pra lá, né? Aí aqui, ó. Bia limpou aqui, ó, porque o mozão tinha limpado com lisoforme, gente. Mas o lisoforme, ele não mata o fungo do mofo, né? Mas aqui, ó, tá tudo limpinho que o mozão limpou ontem de madrugada. Só tem poeira, né, gente? O carrinho do Davi também tava aqui coberto, gente. Tava podre. É, agora só falta poucas coisas, ó. Limpamos aqui, que tava mofado também aqui atrás. Eu passei água sanitária. Aqui por dentro. Ó, gente, já levaram tudo aqui, ó. Só falta meu tico, né, tico? Aqui a mesa, falta a geladeira e esse armarinho aqui já tá cheio lá. Já levaram o guarda-roupa de mãe, que nós vai levar pra ela depois, né? Oh. Aí falta só essas duas coisas. Aquela cadeira eu vou jogar fora. Então é isso, gente. Falta pouquinha coisa, tá vendo? Graças a Deus. Essa mudança até que foi bem rápida, gente, em comparação às outras. Graças a Deus parou de chover, né, gente? Glória. Aí essas roupas eu não tirei ainda porque eu coloquei ontem à noite no varal, gente. Aí depois é que eu tiro. Aí aqui, ó, só falta a máquina e ali que eu organizei uns sapatos que tem um sujo que eu tenho que lavar, gente. E a bolsa do mozão. E só. Aí eu não tô mostrando muito pra vocês, gente, porque um aqui meu celular tem dois vídeos gravados, então tá pouco espaço. E também porque é só subindo e descendo, entendeu? Lá a escada. Aí minhas plantas também vai ficar por último, ó. Minhas lindinhas, tá vendo como elas estão, gente? Tomando chuvinha e sol. Hora do rango, né, gente? Que ninguém é de ferro, ó. Eu sou. Que delícia. Primeiro a comer, ó. A moça tá comendo, as crianças já comeram bolo. Que aí só faltam as duas carradas, gente, pra acabar. Aí eu vou lá pra outra casa mostrar pra vocês lá. Ó, o tamanho da aranha. Ó, gente, a lavanderia já tá limpinha, já tiraram todas as coisas. E Bia já varreu, tá vendo? A parede como que tá, só pela misericórdia de Deus. Aí aqui, gente, ó, a gente montou outra caixa, colocamos as últimas coisas que tinha ali dentro, né? Aí só falta coisas poucas pequenas agora. Isso é lixo. É, só falta coisa de mão, tá vendo? Esse aí é de mão, porque aí não dá. Aí não dá pra levar lá, porque é tudo meus pratos, ó. Bia já varreu. Já não vou voltar mais nessa casa, eu acho, gente. Graças a Deus. Ó, oh, isso aqui é mofo. Tá vendo como que tá? De mofo. Ó, oh, tudo limpinho. Varrido, né, gente? Porque, ó, oh, o mofo tá se alastrando. Ai, Senhor. Tem que pedir pra Deus abençoar bem muito, viu, essa casa. Porque... ó, oh, aí vai faltar meu Chico só. E aqui o banheiro também tiramos tudo, ó. Oh, vamos tá tirando o chuveiro que é nosso. E vai tirar também a tampa do vaso, que é nossa, né? Que eu comprei pela Shopee. Ó, tá vendo? Não tem mais nada. Colocamos o que era do dono, né? Esse negócio. E aquele lá, que é o meu inox. E os que tava aqui era de plástico. Mas eu tinha guardado. A moça colocou. E o vaso era sem tampa mesmo. E aí, você vai faltar só a mesa e a geladeira agora, né? E aquelas coisinhas ali de fora. Ó, aqui eu botei uns vidros, gente. Tá vendo? Ó. Isso aqui é as coisinhas do quartinho do Davi. Tá vendo? E isso aqui é alguns, isso aqui é lixo. Só não as braçadeiras, que é caro, né, gente? Essas latinhas que a gente tem que vender também. E as minhas plantas, né, gente? Aí é isso. Thank you.
Bora se embora, minha gente. Graças a Deus, já deixamos lá tudo limpinho. Deixamos a chave lá também. Agora vamos pra outra casa. Deixa eu mostrar vocês aqui a última carrada. Ó, gente. Chegamos, amores. Última carrada. Ó, gente, vamos tirar as plantas e colocar nessa parede aqui. E aqui, ó, tá cheio de coisa. Vem, gente, ó, cheio de coisa. Aqui a máquina. Ó. Ó, gente, até aqui já tá o guarda-roupa que já tava e a cama, né? Aqui ficou as coisas que é daqui, o rack. Os dois sofá e a mesa. Deixa eu ver aqui como é que tá. Ó, essas coisas vêm pra aqui. Ó, gente. Nossa, aqui tá uma bagunça, hein, amores? Cheio de coisa. No quartinho aqui do Davi, que é o que a gente vai organizar por último, né, amores? E deixa eu ver aqui a cozinha. Ah, trouxeram a geladeira, ó. Ficou assim. Tá vendo, gente? Pequena baguncinha, porque é pequenininho aqui, né? Ó, esse móvel. Lá na outra casa ele parecia tão pequeno, né, gente? Agora vê ele nessa casa aqui, ó. Parece gigante. Minha geladeira gigante também. Mas vai caber tudo certinho aqui, gente. Graças a Deus. E é isso, amores, ó. Isso aqui é da minha mãe, né? Aí é isso, gente. Vou vendo por... Provavelmente eu vou começar pela cozinha, né? Eu quero começar já pela cozinha, porque é o que vai usar mais, né? O quarto de Davi vai ser o último. Aí eu vou mostrando pra vocês, gente. Então é isso aqui. Deus queira que não chova, né? E é isso, bora cuidar. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb, to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime. Communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Ó, amores, eu e o comadre já arrumou aqui o quarto como vai ficar. Tá vendo? Tá um pouco escuro por causa do todo e também por causa do guarda-roupa que tá bem ali, gente, ó. Mas a gente decidiu, ó, aqui vai ficar a cama. Por enquanto, né, gente? Não sei se depois eu vou mudar, mas aqui vai ficar a cama, é que tá sem os pés. Ali vai ficar o guarda-roupa, tá vendo? Que aí fica a caminha aqui, esse espacinho. E o guarda-roupa lá. Aí, virando pra cá, vai ficar minha penteadeira aqui, meu gordinho. Minha penteadeira aqui, faltou o espelho dela. E o espelho eu coloquei ali, gente. Porque aí pra tirar foto fica legal, né?
a visão assim do guarda-roupa atrás e da cama arrumadinha bonitinha, que a gente ia colocar aqui. Só que aí só dá pra ver essa parte aqui da penteadeira e podia ser que ficasse contra a luz por causa da janela, né? Aí é isso, gostei, gente, ó. Aí é isso, decidi colocar ele aqui, porque aqui também não tinha necessidade, né, gente? Eu acho que aqui não ficaria legal, não. Mas é isso, gente. O quarto vai ficar assim. Ali eu vou colocar minha cortininha, tá bom? E aqui a sala ainda estamos na dúvida, gente. Se eu deixo só um sofá, ou o rack vai ficar ali. Mas eu tô na dúvida se eu deixo só esse sofá aqui, porque aquele ali não ficou legal, tá vendo? E o espaço aqui, ó, já é o espaço da mesa, né? De abrir as cadeiras. Aí eu não sei. Estamos na dúvida ainda, eu vou resolver. Tá bom, gente? Aí já eu vou cuidar lá na cozinha, que eu tô esperando o mozão. Aí eu mostro pra vocês, tá, gente? O banheiro aqui não tem nada pra fazer e o quarto da Davi, como eu falei pra vocês, vai ser o último a arrumar, né, gente? Aí é isso. Mas eu tô numa dúvida muito cruel se eu deixo só um sofá, que eu acho que ficaria legal. Esse sofá vermelho, gente, destoa todo o ambiente. Mas eu vou comprar uma capa pra ele cinza ou preta, sabe, uma cor mais... Porque também, gente, ele tá muito sujo e pra gente não compensa mandar higienizar, né? E aqui minha mesa, gente, ó, as cadeiras a gente vai pintar elas, tá vendo? Tá bem descascadinha. Aí eu queria de branco, mas vou ver. Né? Vou ver ainda. E a mesa eu vou envelopar ela de mármore branco, gente. Tá bom que eu já enjoei dela dessa cor assim. Fica lindo o mármore branco também. Mas isso é mais pra frente, né, gente? Que papel contact é caro. Papel adesivo, né? Ó, aí eu acho que quando eu envelopar ela de branco e coisar isso aqui e pintar de branco, eu acho que vai ficar lindo. Comenta aí o que vocês acham, né? Vão me dando diquinhas, tá, gente? Aí é isso, ali vai ficar a TV e eu quero comprar prateleira, gente. Porque eu queria comprar na outra casa, né, gente? Mas depois que começou a surgir o mofo, eu não tava tendo ânimo de comprar mais nada pra dentro de casa. Aí eu vou colocar a TV assim e a prateleirinha em cima. E é isso, amores. Aí eu vou continuando mostrando aqui pra vocês, tá bom? Vai ficar mais parte aceleradinha porque pra mim é complicado ficar parando toda hora, né, gente, pra falar. Mas é isso, gente. Já eu mostro mais pra vocês. O pessoal foi no mercado comprar algumas coisinhas. Aí nós estamos esperando ele chegar pra mozão dar a opinião dele também sobre a sala e sobre o quarto, né, gente? Então chegou, comprou uns negocinhos pra nós essa na churrasqueira. Ó. Que delícia. Aí mozão comprou depois pra acender a churrasqueira, gente. Porque é de lei, né? Mudou, tem que fazer um churrasquinho. Aí é isso, gente. Nós tá decidindo aqui, a gente já vai mostrar pra vocês a decisão final. Bom, amores, ficou decidido, vai ficar aqui do jeito que tá. Mozão não quis se desfazer do sofá, achou que não tem problema nenhum ele ficar ali. E tá bom, né, gente? Ó, eu não gostei da visão porque fica... Deus me defenda, né? Mas tá bom. Se ele gostou, que também não é só eu que dou opinião, né, gente? A opinião dele também conta. Aí a mesa ficou um espaço bom aqui, tá vendo? E os dois sofás aqui. E é isso, a sala já tá pronta, o quarto já tá pronto. Diga assim, prontos móveis, né? Porque as coisas pra guardar, mas filho, tem mais de caixa. Mas isso aí depois, durante os tempos, eu vou organizando. E é isso, amores. Agora só vai faltar lá a cozinha, a gente arrumar os móveis, né? Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drive myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back.
chuva, meu povo. O que eu mostro pra vocês, ó, o Bia me ajudou aqui, né? Não foi me dando, eu fui guardando. Só que vou falar pra vocês, gente, não tá 100%. Porque tem coisa ainda que tem que colocar no outro lugar. Tá faltando um negócio aqui da gaveta, então eu não organizei os talheres. Aí ficou os talheres aqui. Aí aqui, gente, ó, eu vou colocar esse negocinho aqui. Isso aqui vai ficar aqui. Aqui já tá organizadinho, vai ficar assim mesmo. Aqui ainda eu vou tirar aquele negócio que é de geladeira. Aquele negócio eu vou encher de água, mas a geladeira tá suja, então por isso que eu não guardei agora. Aqui vai ficar assim também, ó. Só que daí depois eu vou abrir, vou colocar os medidores tudinho dentro. Aqui é lugar de copo. Isso aqui não é aqui. Aqui já tá organizado que é os pratos, né, gente? Aí aqui eu só vou tirar daqui esse negócio pra colocar lá em cima. Aí aqui só falta tirar esse negócio de baixo mesmo. Aqui já tá organizadinho, ó, tá vendo, ó, bem organizadinho, todas as bacinhas juntinhas, as tampas tudo organizado, tá vendo? Ó, aí aqui, gente, eu vou colocar pano de prato, como não vai ficar mais os talheres, vai ser pano de prato e os paninhos de chão que eu coloco na cozinha, porque essas coisinhas aqui eu vou arrumar outro lugar pra colocar. Aqui já tá organizado, faltam algumas bacias, panelas que estão perdidas por aí, né, só faltam algumas panelas e é isso. E aqui eu vou colocar os produtos de limpeza. Aí esses paninhos vão pro outro lado. E aqui vai ficar os talheres, mas faltou o organizador que tá lá no galpão. Depois meu irmão vai pegar. E é isso. Aqui também tá organizadinho, ó. Aqui eu deixei batedeira, liquidificador. Aí aqui ficou o negócio de fazer café. Esse negócio que também é de geladeira, que eu tenho que encher de mostarda. E lá ficou fruteira, né, que eu uso como fruteira. Aquela garrafa lá que eu não uso ela no dia a dia. Os negócios de bolo, de pudim, ficou tudo lá, gente. As formas, forma também de... Forma não, a vasilhinha de colocar frios, que a gente não fez comprar ainda, então eu não vou organizar a geladeira agora, tá, gente? É só depois. Aí aqui vai ficar o forno, isso é umas coisas de mãe. E isso aqui vai ficar em cima do fogão quando eu arrumar, né, gente? Aí é isso, aí aqui tá essa bagunça, mas releve. Aí aqui vai ficar os vidros tudinho, tá vendo? Isso aqui vai ficar aqui mesmo. E esse potinho também decidi não pregar na parede. Ele vai ficar aqui mesmo. Tá bom, gente? Aí depois eu vou mostrar mais pra vocês aqui. Se eu ficar mostrando toda hora 100%, gente, o vídeo vai ficar muito longo. E meu celular também não aguenta, ó. Tava só garoando pouquinho, gente. Mas agora começou a chover mais, ó. Porque as coisas de lavanderia, tudo, tá vendo? E aqui, gente, está desse jeito. Porque roupa, gente, eu gosto de organizar na calma. Tudo. De boa, né, gente? Então vai ficar pra depois eu organizar as roupas mesmo. Aí é isso, meus amores. Já já eu volto pra mostrar mais algo aqui pra vocês. Bom dia, meu povo. Tô aqui tomando meu cafezinho. Ai, meu amor! Bom dia, pai! Davizinho acordou, gente. Eita, pai. Ignora meu cabelo, gente, é porque eu não tive tempo de arrumar ainda não, viu? Eu fico com o também, Chico. Fica, bom dia. Bom dia, meu amor. Bom dia, pai. Bom dia, minha vida. O Chico comendo bolacha. E eu tô tomando cafezinho, gente. Ontem eu nem mostrei mais nada pra vocês, gente. Porque aí eu não arrumei mais nada. Só tava recolhendo lixo. Fui dar uma descansadinha também, que meus pés, gente, tava latejando. Latejando. Mas a cozinha aqui tá 90%, né? Falta achar algumas outras coisas que estão perdidas nas outras caixas. Mas é isso, gente. Falta um pouquinho. Os armários já estão tudo limpinho. Né? A geladeira ainda tá suja, mas eu só vou limpar ela depois também, gente. Ah, é isso, amores. Primeira noite na casa nova. Nem mostrei nada pra vocês, que, né? Capotou, gente. Capotou. Mozão. Super cansado. É isso, gente. Agora nós vamos pegar essas coisas aqui, gente, eu já já vou pegar as coisas que é roupa suja, né, as coisas de, das gavetas que eu tinha tirado da vizinha, que tá puro mofo, fedor de mofo, né, que eu tô aqui lavando, que eu não consegui lavar tudo na outra casa, e a gente vai colocar ali dentro, ó, do galpão, gente, porque é como aqui não tem lavanderia, né, aí a gente vai deixar lá pra eu ir lavando um pouco, aí eu vou, pego um pouco, lavo, né. Porque a máquina tá aqui dentro e ali fora chove. Aí eu vou colocar tudo lá no galpão pra tirar essa bagunça daqui, gente. Que eu tô me agoniando. Que a maioria é tudo os lençóis de Davi, que eu tirei tudo do guarda-roupa dele. Tá puro mofo, eu vou lavar tudinho, gente. Mas é isso. Aí, eu não sei se eu vou organizar mais algum cômodo com vocês aqui hoje, gente. Também tenho que ver como é que tá esse vídeo, né? Ver o tamanho que ele tá, senão fica uns vídeos de 40, 50 minutos, gente. Aí é melhor dividir
em dois vídeos, né? Gravar uma parte nesse vídeo. E o que sobrar eu gravo no outro vídeo pra vocês, tá bom, meus amores? Mas a noite foi maravilhosa, que nem eu tava comentando com o mozão. Só de dormir, gente, sem sentir o cheiro de mofo, acordar, respirar, sabe? Um ar gostoso, sem cheiro de mofo. Gente, eu tô muito feliz. Meus armários, copos, tá tudo lavadinho. Guardei tudo, sem cheiro de mofo, gente. Graças a Deus. Eu tô muito, muito feliz, muito realizada, viu, gente? Dormi muito bem. Davizinho dormiu super bem também, foi, filho? Ontem, gente, antes da gente deitar, ele começou a fazer uma vozinha de choro, pedindo pra ir pra casa. Foi tempo pra gente explicar pra ele que não tem mais aquela outra casa, porque o bichinho do mofo tava comendo todas as coisinhas dele, né, filho? Só que daí ele tava insistindo, querendo chorar mesmo, sabe, gente? Querendo voltar pra casa. Mamãe, vamos pra casa, papai, vamos pra casa. Aí foi que eu peguei ele no colo. Falei, Davizinho, agora a mamãe vai apresentar pra você a sua nova casa. Aí peguei, entrei lá na garagem, mostrei tudo pra ele, o quintal. Entrei, mostrei o quarto da mamãe e do papai, que a mamãe e o papai vai dormir sozinho agora. Mostrei a sala, mostrei o quartinho dele aqui, que eu falei pra ele que tá muito bagunçado, mas a mamãe vai arrumar. A mamãe e o papai vai fazer uma surpresa muito linda pra ele, do quartinho dele. Comprar a caminha dele pra ele dormir sozinho. Aí mostrei a cozinha organizadinha. Aí foi que ele entendeu que agora essa é a nossa casa, né, filho? Mas eu fiquei assustada, gente, porque ele tava querendo ir pra casa mesmo. Primeira vez, porque quando a gente mudou da outra casa, não foi, amor? Foi super tranquilo, a gente se mudou e ele aceitou super de boa, nem falou da outra casa. E dessa vez ele tava sempre pedindo pra ir pra casa, mas agora ele se animou, né, com a casa nova e parou de querer ir pra casa, né? Dormiu maravilhosamente bem, a gente dormiu lá no quarto. Essa noite foi bem gostosa, que tava nem tão calor, nem tão frio, sabe, gente? Fresquinho. Então foi muito bom a primeira noite aqui na casa nova. Tô muito, muito feliz, gente. Nossa, muito feliz de verdade. Muito grata a Deus acima de tudo, né, meus amores? Agora é só ir organizando. E é isso, minha gente. Vou organizar tudinho, que agora tem mais cômodo, né? Lá era dois, aqui são quatro. Mas em compensação, a cozinha é pequenininha. Ficou linda, gente, minha cozinha pequenininha, ó. Eu amei, de verdade. Aí depois a máquina vai sair daqui, né? Planos aí pros futuros, né, gente? O principal hoje é organizar. Aí depois o mozão já vai pregar as coisas ali no banheiro. Porque o banheiro pra organizar também é facinho, né, gente? Aí eu vou mostrando pra vocês. Aí qualquer coisa na hora de organizar o quarto lá e o quartinho de Davi aqui, eu filmo pra vocês em um outro vídeo, pra esse vídeo não ficar muito gigante, né? Como já tem a parte da mudança. E é isso, meus amores. Vou terminar aqui de tomar meu cafezinho. Já já eu volto pra mostrar mais alguma coisinha pra vocês. Bom, amores, eu já tô levando aqui com as meninas, ó. Chegou Mai. Cadê a Nai? E a Nai, minhas primas, gente. Pra gente... Já estamos desocupando aqui. O que for do galpão, a gente já tá levando pro galpão, né? Tô aproveitando a ajuda. Tá vendo, ó? Que tem um monte de coisa aqui, gente. Aí como tá tempo de chuva, eu tô levando já tudo pro galpão. Que é coisa que eu tenho que lavar depois. Essa caixa da cozinha. Só que eu só vou levar depois. Que é coisa que tava limpa. Só que como foi jogando um monte de coisa assim em cima, assim. Mangueira que tava suja. Eu vou ter que lavar tudo de novo. Os brinquedinhos da vão ficar aí mesmo, gente. Eu tenho que organizar tudinho. Os brinquedinhos dele. E é isso. Acho que não tem mais nada pra levar. Só lá no quarto da Vi. Que tá cheio de coisa que eu tenho que levar lá pra baixo. Aí eu vou mostrando aí pra vocês. Pra finalizar esse vídeo já, gente. Porque eu acho que tá gigante. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain you bring. Bom, amores, ó, as meninas me ajudaram a levar as caixas, a sacola, das coisas que eu tenho que lavar tudo lá pro galpão. Aqui só ficou coisa que é de penteadeira. E pra limpar, gente, eu vou limpar com lisoforme, né? Que também dá certo.
Aí aqui só ficou essas coisinhas, ó, que o quarto da Davi vai ser o último que eu vou organizar. Eu não vou organizar ele hoje. Ali também é coisa, roupa de Davi limpa. Ali é coisa de guarda-roupa, que é só limpar com lisoforme. E o forno eu só vou levar lá pro balcão, gente, quando o mozão instalar o bujão. Depois que ele instalar o bujão, é que eu coloco o forno. Aí aqui é coisa do quarto de Davi, que como eu falei, não vai ser organizado hoje. Lá na cozinha vocês já viram como tá. Aqui as coisas do banheiro eu já trouxe, gente, ó, que é shampoo. Tudo que é do banheiro, gente, ó. Aqui tem produto que é da cozinha. Por que que eu trouxe pra cá? É, isso é da cozinha. Aí eu vou levar lá pra cozinha. E isso é do banheiro que tá tudo sujo, gente. Aí depois que eu for fazer a faxina no banheiro, é que eu lavo tudinho. O mozão já vai vir colocar as coisas depois. Aí aqui, gente, ó, tem um berço que a gente vai doar, né? Por isso que tá aqui. E aqui no quarto, ó, ficou uma caixa que é de coisa limpa e outra caixa que é das gavetas da minha cômoda. Cômoda não, da minha penteadeira. E também a parte rosa que é daqui, gente. Tá aqui dentro, que eu limpei, coloquei aqui. Roupa de mozão limpa. E é isso, gente. Depois só organizar essas roupas que tem pouquinha, né? E é isso. Aí o mozão tá lá fora arrumando algumas coisas lá também, né? Ó, que é os brinquedos da viagem, a gente vai organizar tudinho aqui, né, gente? Ó, aí ele tava pegando uma sacola de catatreco, tá vendo? De catatreco não, de treco nosso mesmo. Aí tem os produtos de limpeza que eu não sei onde eu vou deixar, gente, porque lá na lavanderia não tem lugar pra colocar. Então depois é que eu decido. O mozão vai instalar o varal também depois. Ai, vou pegar minha ring light dali, que eu tenho que limpar ela depois, gente, pra guardar. Amores, primeiro almocinho aqui na casa nova, né? Primeiro almoço, né, gente? Porque ontem ninguém quis comer comida. Foi só uma carninha mesmo, só pra matar a fome. As meninas trouxeram aqui, gente, pão, franguinho também, fizeram na air fry, trouxeram vinho pra fazer uma batidinha de vinho. Aí aqui tá o arroz que minha sogra trouxe ontem, que ninguém quis comer ontem, né? E elas estão fazendo também linguiça que elas trouxeram na air fry. Aí a gente vai almoçar aqui. Primeiro almoço aqui na casa nova, né, gente? Bora sim, bora encher o bucho. Sem contar no desastre, né, gente? A tampinha do liquidificador tava dentro, que é uma transparentezinha, né? Aí elas trouxeram vinho tinto de mesa, né? Aqueles de vidrinho. E foi o primeiro que elas bateram, que era o vinho mais gostoso que tinha. Só que daí minha prima não viu, gente, que tava a tampinha aqui dentro. Aí acabou batendo vinho com tampinha e tudo. A gente teve que jogar tudo fora. Que tristeza, né? Mas tá bom, fazer o quê? Minha prima doidinha, gente. Ela é assim mesmo, né, Nay? Mozão vai colar. Mozão vai colocar aqui já na parede da TV. Né, gente? Porque aí fica mais... A sala já fica já organizada, né? Amores, editei aqui o vídeo. Me esqueci. Na hora que eu tava gravando lá, esqueci de finalizar pra você. Que eu já tava gravando um vídeo, terminando, já começando outro. Então eu acabei esquecendo de gravar o final, né, pra vocês, amores. Espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo. A organização tá todo vapor, gente. Demora um pouco mais porque eu tenho que parar pra tá editando o vídeo pra liberar espaço, né? Aí eu tenho que parar, editar o vídeo, salvar, postar pra poder apagar tudo e gravar outro vídeo. Então, gente, demora um pouco, né? E editar vídeo demora bastante, gente. Horas e horas pra editar um vídeo, né? Mas eu vim finalizar aqui rapidinho aqui pra vocês, que eu quero postar ele ainda hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar bastante like aí pra gente. Tô com bala na boca. Se inscrevam aqui no canal e ativem o sininho de notificações pra nunca perder quando tiver vídeo novo. Nos sigam também lá no Instagram, que eu sempre deixo postando aqui na telinha, tá bom, meus amores? É isso, até o próximo vídeo. Um beijo no coraçãozinho de cada um de vocês. Fiquem com Deus e tchau, tchau.